Meu familiar está se perdendo na rua. Quais os cuidados que devo tomar? Quais serão as melhores medidas de segurança a serem tomadas para idoso com a doença de Alzheimer? A progressão da doença faz com que muitos idosos percam a capacidade de se reconhecer nas situações de perigo e de impor certas atitudes. Por isso, a segurança para as pessoas com Alzheimer deve ocorrer em tempo integral. Conforme a memória e a capacidade de raciocínios regridem, as situações de perigo aumentam e ameaçam a segurança do idoso. Dessa forma, a pessoa responsável, um cuidador ou um parente familiar, precisa ter total cuidado e atenção nesse quesito, sabendo que devemos estimular e respeitar a autonomia o máximo possível, mas sempre nos limites da segurança. Quando uma escapadinha acontece, ficamos desesperados. Para evitar esse transtorno, é prudente comunicar às pessoas do comércio local sobre a doença dos nossos idosos, para que, se uma possível fugida, essas pessoas possam conduzir de volta para casa ou comunicar ao familiar. Ou gravar o nome, telefone, placas, pulseiras, correntes, gargantilhas. Ou bordar nos tecidos e costurar as roupas. Também tem como escrever a caneta em lugares discretos da vestimenta. Como foi dito anteriormente, evite deixar chaves nas fechaduras e utilize travas de segurança nas mesmas. Existem aparelhos eletrônicos mais sofisticados, que são os localizadores, os conhecidos como GPS. Esses têm um custo mais elevado. Mas o ideal é que este familiar saia sempre acompanhado por outra pessoa.